dia, bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal, gente. Iniciando mais um vlogzinho diário da dieta. E para você que está chegando novo aqui no canal, muito prazer, eu me chamo Pamela, seja super bem-vinda ao canal. E hoje, gente, hoje é quinta-feira, começando mais um diário da dieta aqui para vocês, gente, tentando voltar para o foco, gente. Aliás, voltando para o foco hoje. Voltando para o foco hoje na quinta-feira, gente, porque não precisa esperar chegar segunda-feira, né? Como falei para vocês no vídeo passado. Não tem essa de esperar segunda-feira, gente. Eu, quando começo, eu já começo no mesmo dia ou no dia seguinte, no máximo. Vim de uma semana de Páscoa, né, gente? A gente sabe que Páscoa, quem tem criança em casa, tem chocolate, teve doce, teve a festinha da minha filha também. Eu confesso, gente, eu comi doce todos esses dias. Ontem mesmo, na hora que eu fui para a igreja, eu fui comendo chocolate com a minha filha. Então, gente, bora voltar no foco, né? Porque não dá para perder o controle, né, gente? Apesar de eu ter chegado na meta de peso, ter emagrecido o corpo, ter emagrecido, mas a nossa mente, né, gente? De quem já foi obeso, uma pessoa que já foi obesa, a mente tem que estar sempre focada, né, gente? Para a gente acabar não perdendo o controle, tá bom, meus amores? Acabei de preparar aquele cafezinho preto para mim, ó, puro, que eu gosto de tomar. Pra quem não sabe, eu sou adepta ao jejum intermitente, gente. Então eu faço jejum intermitente todos os dias, gente. Todos os dias, de domingo a domingo eu faço jejum. E o jejum me ajudou a perder bastante peso, né? Tem a minha trajetória toda aí de perca de peso aí no canal, gente. Tem uma playlist completa de diário da dieta. Vou deixar aí na descrição do vídeo se você quiser assistir, quiser ver todos os vídeos aí, tá bom, meus amores? Vou quebrar meu jejum só no horário do almoço. Geralmente eu quebro o jejum no horário do almoço. Vou mostrar para vocês o que eu vou preparar. Tô voltando no foco, né, gente? Então eu vou começar na alimentação. Confesso que eu até tava comendo bem esses dias, sabe, gente? Mas eu tava comendo açúcar todos os dias. Então vou dar uma maneirada no açúcar, vou tirar o açúcar essa semana, porque já comi, né? Eu não sou muito de comer doce, gente, mas eu confesso que nessa semana de Páscoa, gente, eu dei uma exagerada aí. Comecei a comer doce e sabe que o nosso cérebro ama, né, quando entra açúcar no corpo, né? E além do açúcar, gente, ser um alimento altamente danifica o nosso organismo, né? Além do mais, o açúcar, ele inflama o nosso pâncreas, né, gente? Ele é inflamatório para o nosso pâncreas e para outros órgãos aí também, que eu não sei explicar aqui agora para vocês. Bom, então vou dar uma limpada no meu organismo essa semana, começando hoje já, nessa quinta-feira. Vou tirar o açúcar, né, gente? Eu já consigo bem. Café, graças a Deus, eu tomo só assim, açúcar, café, chá. Eu não sou uma pessoa de tomar sucos, refrigerante. Isso, graças a Deus, eu eliminei da minha vida. Eliminei já no começo do processo de emagrecimento. Confesso que no começo não foi fácil, gente. Mas aos poucos eu fui tirando. E quando eu vi, eu já nem sentia falta mais. E hoje em dia eu já nem bebo mais refrigerante nem suco, gente. Não faz falta para mim. O máximo de suco que eu bebo é uma vitamina de fruta. Só isso mesmo. Aí eu vou mostrando para vocês. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar o vídeo de hoje, tá bom, meus amores? 3 horas later. A gente saiu para fazer uma caminhada. Cheguei agora há pouco, no sol quente. Aí já passei a comprar ovo, comprei um pé de alface, comprei tomate, comprei umas três maçãs também para não estragar aqui em casa, porque tá calor, gente. Aí comprei umas bolachinhas para as crianças e também comprei carne moída para mim fazer no almoço, que eu tava praticamente sem mistura aqui em casa. Então vou fazer uma carne moída agora para me almoçar, gente. Eu geralmente almoço depois das 2 da tarde, gente, porque é o horário que meu esposo chega também. Então geralmente eu quebro o jejum depois das 2 da tarde e as crianças também chegam da escola depois das 2 da tarde. Dessa carne moída aqui eu pedi para moer assim. Aqui tem 2 pimentão, aqui tem um pouquinho de feijão congelado, feijão preto com umas linguiçinhas. Aqui eu tenho tempero que é tempero de alho e cebola. Eu gosto de fazer e já deixo na geladeira o potão, sabe? Que é mais fácil, ajuda, né, na praticidade do dia a dia, né? Então, vou fazer essa carne moída aqui agora e vou temperar um arrozinho, gente, fazer uma salada para mim almoçar. Já coloquei aqui o alho e a cebola para fritar, gente, não tá o celular muito perto para não engordurar. Vou fritar aqui na panela para mim fazer a carne moída. Gente, agora que já deu uma boa fritadinha aqui no alho com a cebola, eu vou colocar a carne. Aqui. Deixa eu mexer aqui, gente, na hora que estiver quase pronto, eu mostro pra vocês. Gente, agora que já deu uma fritadinha aqui mais ou menos, ó, eu já vou colocar o pimentão. Porque daí quando coloca assim, a carne tá um pouquinho crua ainda, né? Daí eu não preciso colocar água. Eu já coloquei sal, gente, já deu uma temperada aqui nela. Acabei não esquecendo de mostrar pra vocês, gente.
É temperinho básico, gente. Pimenta, sal, cebola. É temperinho básico que eu uso. Não uso muita coisa. Eu não gosto de muito tempero, sabe, na comida, gente. O basicão pra mim mesmo é alho, cebola mesmo e sal. Aí agora eu vou deixar ela cozinhar. Eu vou tampar aqui pra abafar. E vou temperar o arroz também agora, gente. Coloquei um pouquinho de tempero aqui. Eu gosto de pôr bastante tempero, né? Alho e cebola. Pra dar uma fritadinha aqui. Vou acrescentar bem pouquinho óleo. Deixa dar uma secadinha na cebola aqui, porque a cebola solta água, né, gente? Pra não espirrar a gordura. E vou temperar o meu arroz aqui. Deixa dar uma fritadinha aqui antes. Vou colocar um pouquinho de óleo aqui. Aqui, gente, eu vou colocar aqui o arroz. Esse arroz que eu tô usando não precisa lavar, gente. Vou fazer uns 3 copinhos de arroz. Que já é suficiente, já. Dá pra todo mundo comer e sobra ainda. Eu acho que deve ter um pouquinho de arroz lá na panela elétrica também. Então dá tranquilo. A few minutes later. A carne moída já ficou pronta com pimentão. Aí eu coloquei aqui agora o feijão para ferver, ó. Tá congelado, daí vai deixando assim ele no fogo baixo, ele vai descongelando aos poucos, ó. E já tá temperado esse feijão, gente. O arroz tá aqui, ó. Já pegou fogo aqui, tá esses mãozinhos aqui da cebolinha queimada, gente. Gente, acabei de montar o meu prato, coloquei 3 colheres de sopa de arroz, meia concha de feijão e aqui eu coloquei um pouquinho de carne moída com pimentão. Eu não peso minha comida, gente. Eu vou colocar uma saladinha aqui agora que eu fiz. Salada de tomate com alface. Esse alface é alface americano e eu piquei ele, gente. Fica mais fácil. Ó, e ficou assim, gente. Prato bem. É, não tá muito colorido, né? Aqui tá mais verde. O tomatinho. Vou almoçar agora, gente. Vou quebrar meu jejum, que agora já é mais de 2 horas da tarde. Já tá dando mais de 19 horas de jejum. Gente, agora já é umas 4h20 da tarde. Vou preparar um lanchinho para mim fazer aqui. Tô pensando em fazer um bolo de banana, gente. Só que eu lembrei que não tem banana. Aí peguei o cartão aqui. Acho que eu vou lá no supermercado agora. No mercadinho que tem perto aqui de casa, gente. Porque eu não vou subir lá em cima. Porque tá um calor quase 40 graus, gente, aqui hoje na minha cidade. Tá muito quente. Então eu vou ali no mercadinho mais próximo, mesmo comprar umas bananas, que eu tô querendo fazer um bolinho de banana com aveia, sabe? Vou comer isso, porque eu não sei nem se eu vou jantar hoje, gente. Talvez eu vá comer só esse bolo mesmo, porque tá muito calor demais, gente. E no calorzão é difícil até para comer, sabe? Eu almocei, já era quase 3 horas da tarde, gente. Acho que já era umas 2h45 da tarde a hora que eu almocei. Então eu vou fazer esse bolinho de banana, vou lá ver se tem banana também, né, gente? Tô falando que eu vou fazer bolo, mas eu nem sei se tem banana, tomara que tenha. A gente já tá indo lá no mercadinho agora, gente. Alô, aí, pessoal, Clara. Oi, gente. Aquele mercado ali, o Nilson. Mostra ali, mãe. A gente tá indo lá comprar banana no mercadinho. Mostra o Nilson ali, mãe. Mostra. Banana lá, infelizmente a banana não tava tão madurinha. Essa foi as mais madurinhas que eu achei aqui no mercadinho. É pra achar banana, gente. Tem que ir no mercado grande lá em cima. Já separei aqui 2 ovos. Aqui eu tenho um pouquinho de aveia em flocos fino. Oi, filho. Pouca aveia, gente. Eu peguei, vai mais ou menos umas 200 gramas de aveia para fazer esse bolinho. Eu peguei aqui essa farinha de amêndoas minhas. Vou inteirar só um pouquinho só para juntar aqui com a aveia e vou fazer o bolo, gente. Vou mostrando aí para vocês. Gente, já amassei a banana, coloquei aqui, ó. Ó, o ajudante aqui. Tá ajudando, filho? Ah, tô ajudando. Tá ajudando, né? Tá aí comendo salgadinho aí, né? Agora eu vou colocar o ovo, 2 ovos. Colocar o ovo? Isso, meu amor. Vou dar uma mexidinha. Por isso que é bom, gente, que a banana esteja bem madurinha. Porque nesse bolo não vai açúcar, né? Aí se a banana estiver bem docinha, daí vai ficar bem docinho o bolo, né? É que eu não tenho cacau aqui hoje, senão eu ia acrescentar um pouquinho de cacau, gente. Ficou uma delícia com cacau. Cacau em pó, preciso comprar. Mas aqui próximo de casa é difícil de achar, gente. Tem que comprar pela internet. Aqui perto da minha casa não tem. Tem que ir lá no centro da cidade. Agora eu vou acrescentar essa aveia. Tem 165 gramas aqui só de aveia, então vai uns 200 gramas. Então eu vou acrescentar mais um pouquinho de. Tô vendo.
farinha de amêndoa, gente. Eu vou ver se vai precisar, né? Torradinha? Porque esse bolo, na verdade, vai uma xícara de aveia, né? É torradinha? Isso, meu amor, torradinha. Tá bom? Vou misturar aqui, gente, já volto pra mostrar pra vocês. Uau, mãe. Gente, tava esquecendo de falar, mas também vai 100 ml de leite, gente. Pode ser leite desnatado, leite de coco, ou se você não tiver, pode ser água também, gente. Que dá certo com água também. Eu já fiz, dá certo. Deixa eu misturar bem aqui e daqui a pouco eu já volto. E vai uma colher de sopa de fermento também, gente. Gente, acabei de untar a forma aqui, ó, com óleo de coco. Inclusive, acabou o meu óleo de coco. Levanta um pouquinho o celular, mãe. A massa já ficou pronta, eu coloquei fermento já também, coloquei uma colher de sopa de fermento. Vou espalhar aqui na assadeira agora, gente, já mostro pra vocês. Gente, já terminei aqui de colocar na forma, esse daqui por cima, gente, é canela, fui colocar, deu uma exagerada, derrubei muita canela. Mas agora vai ficar assim mesmo, coloquei umas rodelinhas de banana por cima e agora eu vou colocar pra assar no forno, gente. Gente, meu bolo já ficou pronto, já desenformei ele, quase que dá cagada, gente, do bolo cair, quebrar tudo. Eu devia ter esperado ele um pouquinho, esfriar um pouquinho mais pra me poder desenformar. Vou fazer um cafezinho agora pra me tomar e vou comer esse bolinho, gente. Gente, já cortei uns dois pedacinhos de bolo aqui, um cafezinho aqui pra mim, ó. Vou botar assim, ó. Vou comer esses dois pedacinhos de bolo, tomar um cafezinho, gente. O bolinho ficou uma delícia, gente. Já provei, ficou muito bom, ficou muito gostoso. A farinha de amêndoa parece que deu um toque especial no bolo, gente. Ficou uma delícia. Gente, é um muito bom. Uma delícia, ó. Desculpa, a gente tá falando de boca cheia. Não ficou muito bom. Muito gostoso, gente. Eu amo banana, gente. Então. Por quais caras? Além de açúcar. Excelente. Amores, vou finalizando esse vídeo por aqui com vocês. A gente ignora o barulho que as crianças estão ali na sala. É, não vou jantar hoje, gente, porque eu falei pra vocês que se eu comesse aquele bolo, talvez eu não ia conseguir jantar, gente. E é sério mesmo. Pesou no estômago o bolo, gente. Comi dois pedaços de bolo de banana. Acho que eu exagerei um pouquinho, mas eu tava com vontade de comer, sabe? Comi aqueles dois pedaços de bolo de banana. Não quero comer mais nada hoje, gente. Como eu almocei tarde também, né? Então agora já vai dar 7 horas da noite. Então chega por hoje de comida, gente. Talvez eu tome só um chazinho mais tarde. É isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo de hoje. Gente, eu não mostrei pra vocês eu fazendo exercício hoje, porque eu saí pra fazer caminhada e correr na rua, né? E eu deixei o celular em casa, carregando, gente. Porque, infelizmente, meu celular tá ruim, gente. Eu comprei outro celular, mas eu caí na besteira de comprar o celular, gente, lá no site do Ponto Frio. E o site do Ponto Frio, eles são demorados pra fazer entrega de celular. Então, eu tô esperando meu celular chegar, gente. Até agora não chegou. Já faz, acho que uma semana que eu comprei o celular. Vai fazer uma semana que eu comprei. Até agora eles não enviaram ainda. O prazo pra chegar diz que tá até o dia 26 de abril, né? Então, vamos aguardar, né, gente? A hora que chegar o celular novo, daí eu vou poder gravar mais conteúdo pra vocês. É, gravar um vídeo um pouquinho mais comprido, né, gente? O vídeo ficou curtinho porque, infelizmente, o meu celular não tá suportando mais nada, gente. Eu gravo, pra quem não sabe, eu gravo com o iPhone 7. Esse iPhone 7 já tá quase no fim da vida dele. Ele já não tá fazendo nem ligação mais. Eu não consigo nem fazer ligação mais, porque ele tá difícil pra fazer ligação. Ainda tá me quebrando o galho, assim, graças a Deus, pra poder conseguir gravar alguma coisa, sabe? Gravar uns vídeos pro YouTube, gravar alguma coisinha lá pro Instagram. Mas enfim, meus amores, se gostou, não se esqueça de deixar o seu like aí pra mim. Claro, se não for inscrito no canal, quiser me acompanhar pra uma alimentação saudável, pra dicas, é só se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!